Esta é a nova Nissan Titan. São 3 versões diferentes com cabine estendida e outras 5 com cabine dupla. Sem falar na Titan XD, que aí será assunto para outro vídeo, tá bom? Ela é mais alta e tem entre-eixos maior. E, gente, chega a ser engraçado como que aqui nos Estados Unidos é super comum, em todos os setores, né, as empresas se atacarem, digamos assim, usando a publicidade. Olha o que está escrito na página da Titan no site da Nissan. Os proprietários de trucks adoram nada mais do que uma máquina capaz e confiável, com tecnologias de segurança que podem ajudar a manter os passageiros seguros durante a viagem. E como a Titan traz força, tecnologia e segurança de série, a Ford F-150, Chevrolet Silverado, Ram 1500 e Toyota Tundra ficam aquém. Palavras da marca japonesa, hein? Mas é que a Titan, no que diz respeito à motorização de entrada, vem com o motor V8 5.6, com mais potência e torque que os V8 a gasolina das concorrentes citadas. São 405 cavalos e 57 kg/m. A transmissão é automática de 9 velocidades. Sobre tecnologias de segurança, a Titan também tem aviso de ponto cego e alerta de tráfego traseiro de série, diferente das outras. Vem com 8 airbags, mas nesse quesito ela empata com a Toyota Tundra. No universo infotainment, sai na frente de novo com tela touchscreen de tamanho maior, são 8 polegadas, mas repito, de série, porque a Ram dá a opção de pagar mais para ter aquela tela enorme de 12 polegadas. Lembram que eu mostrei aqui no canal? A maior tela da Titan tem 9 polegadas. Todas as outras marcas que eu falei oferecem tamanho máximo de 8 polegadas. E aí, sobre garantia? A Nissan dá 100 mil milhas ou 5 anos, o que ocorrer primeiro. As rivais dão 36 mil milhas ou 3 anos. Mas convenhamos que a Titan terá que encarar bastante poeira para conseguir superar em vendas as oponentes da Ford, Ram e Chevy, né? Em 2019, ela não estava nem entre as 10 mais vendidas aqui nos Estados Unidos, entre médias e full-size pickups. Ou trucks, como são chamadas por aqui também. Capacidade máxima de reboque, dependendo da configuração, até pouco mais de 4 toneladas. De carga, máxima de 725 quilos. Consumo, média de 7 na cidade e 9 na estrada. Preço, a Titan parte de $36.190 e a versão Platinum Reserve parte de $55.490. Se for a Titan XD, nessa configuração, começa em $61.690. E aí, o que vocês acharam dela? Que ficou bem mais bonita, ficou, viu?